Thank you.
A qualidade do ei. Você vira a defesa profissional aí, ó. Ele fez até na bola. Ó. Volta aqui que ratimão junto, o cara ficou só. Ô, negado! Tira o chute, pô! Tira o chute, rapaz, pra lá! Vai! Toca! Fora de tudo! Isso, bora, garoto! Toca, viado, Diego! No gol! Tira o chute, tira o chute, tira. Nossa, rapaz. É nosso? É nosso. É nosso. É dele, foi eu. Tira o chute. Saiu, saiu. É nosso. Ó, bateu, amigo. Ô, negão!
Vai. Bola lá pra frente, joga pra frente. Isso, toca a bola. Toca atrás. Já começa, já começa. Bora, fora assim lá, rapaz. Sozinho, o Diego. Vinha. Isso aí é nó. Aí o cachaça lá, viu, Daniel? Passei lá atrás, pegando uma ruininha em cima da moto. Calma, calma.
deu bola na hora. Ele perdeu a bola. Ela sai. Bora, Léo! Mostra o jogo, bola! Toca, toca, toca a bola! Calma aí, passa calma! Toca a bola! Oi! Bola. Oi. Toca no meio! Garoto!
Bora, galera! Lançamento geral! Bora! Opa! Right.
quer ser o domingo. Não quer gol não, quer dar assim. Ah, tá doido, né? Olha o Caio sozinho, negão. Bora, Martinho. Tem que tomar gol. Tem gol. Bola não, vocês são ruins, né? Tem que ter a bola. Ai, ai, ai. Bora, puxa, dois. Um cara lá. Só falou aqui, ele fez o senhor sair daqui. Tá bom, né? Agora joga no toque. Ei, céu, feito. Ai, toca a bola agora também. Toca a bola. Ufa, no gol. É bichão. É. Olha, por cima. É. É. Cadê, Pedro, vai jogar não. Se joga errado demais, vai ser um pô. Você, né? Fala, já. É, agora tem goleiro, hein, cara? Já jogou aqui, negado, um aumento. Toma a caia.
toca não, tem que tocar a bola. Tô de longe. É desde aí. Bora. Minha bola pega. Ui! Aí fica de boa.
Foi? Bateu!
Thank you.
bom pra mim, é bom me dar e cantar. Ele tá errado na minha casa. Tá aí, tá aí. Esse menino não tem cabo mais não. Lá no
Deixa a bola. Oh, yeah.
Tá, eu caí, viu? Pode ir, vai, vai. Pode ir. É Davi, né? Ai, dá pra dar. Aí, Davi. Seu, passou? Ai, dá pra dar aí. Rapaz. Vamos embora sozinho. Tá rápido, seu. Vem, Caio. Oxe, rapaz, não foi não. Não, ele não foi fácil, o cara tocou, peraí. Vem, Caio. É um gol do Caio, ó.
30. Ah, escutei do cão. Aí a negada reclamaram, vou pegar. Quem que ela quer jogar aí daí? Vem, vem cá atrás.
Não, não, pelo início. Woo!